Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita eres entre las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amém. 22 de agosto, o doce reinado de Maria. Evangelho de São Lucas, capítulo 1, versículos de 26 a 38. Leitura correspondente à memória de Nossa Senhora Rainha. No sexto mês, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galiléia, chamada Nazaré, a uma virgem desposada com um homem que se chamava José, da casa de Davi, e o nome da virgem era Maria. Entrando o anjo disse-lhe: Ave, cheia de graça, o Senhor é contigo. Perturbou-se ela com essas palavras e pôs-se a pensar no que significaria semelhante saudação. O anjo disse-lhe: Não temas, Maria, pois encontraste graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás à luz um filho, e lhe porás o nome de Jesus. Ele será grande e será chamado Filho do Altíssimo. E o Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai Davi, e reinará eternamente na casa de Jacó, e o seu reino não terá fim. Maria perguntou ao anjo: Como se fará isso, pois não conheço o homem? Respondeu-lhe o anjo: O Espírito Santo descerá sobre ti, e a força do Altíssimo te envolverá com a sua sombra. Por isso, o ente santo que nascer de ti será chamado Filho de Deus. Também Isabel, tua parenta, até ela concebeu um filho na sua velhice. E já está no sexto mês aquela que é tida por estéril, porque a Deus nenhuma coisa é impossível. Então disse Maria: Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. E o anjo afastou-se dela. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de harpa Dei. Nos tempos antigos, a monarquia tinha um caráter sagrado para muitos povos. O rei era considerado como um governante instituído pelo próprio Deus. Às vezes, eram até considerados como deuses, e no pior dos casos, recebiam uma veneração e adoração merecidas somente por Deus. Ao contemplar o reinado de Maria, podemos ter uma ideia de como Deus quisera que o poder fosse exercido. Além disso, no reinado de Maria, podemos compreender melhor a realeza de Cristo e nossa participação nela. Podemos notar imediatamente que o reinado de Maria é um domínio de amor. Quando nos curvamos diante dela e a veneramos, estamos honrando a Deus, que a chamou para esta missão maravilhosa e a atraiu para tão perto de seu coração. Além disso, podemos honrar seu sim generoso à vontade de Deus, que nos foi relatado no Evangelho de hoje. Honramos também as virtudes preciosas que se refletem em sua vida: sua fidelidade, seu heroísmo que a levou a acompanhar seu filho até a morte. Tudo isto foi possível porque o Poderoso fez nela maravilhas.
Ao contemplar nossa mãe e rainha, descobrimos também a profunda dignidade da criatura, que é grandemente elevada por Deus e cuja expressão máxima é Maria. Nela podemos reconhecer aquela humildade que nos revela o mistério de que o verdadeiro reinado consiste em servir a Deus e à humanidade. Neste contexto, as seguintes palavras de Jesus nos vêm à mente. Os reis dos pagãos dominam como senhores, e os que exercem sobre eles autoridade chamam-se benfeitores. Que não seja assim entre vós, mas o que entre vós é o maior, torne-se como o último, e o que governa seja como o servo. Na veneração autêntica de Maria, a humanidade pode recorrer à sua doce e compassiva mãe, com plena confiança, esperando que ela não desconsidere suas súplicas. De fato, são inúmeros os testemunhos que confirmam que as petições dirigidas a ela nunca passam sem ser atendidas. A imagem da doce rainha também se refletiu em várias rainhas santas ao longo da história. Entre elas, podemos citar, por exemplo, Santa Helena, imperatriz, e Santa Isabel, princesa da Hungria, que sempre tiveram seu coração aberto aos necessitados. O doce reinado de Maria nos revela a profundidade do domínio de Deus e também nos mostra como Ele quer que os homens exerçam seu governo. Maria se preocupa com o bem-estar material de seus filhos e, mais ainda, com o espiritual. Ela quer comunicar a sua proximidade com Deus à humanidade, mostrando-nos como Ele é no mais íntimo do seu ser. Quem não se curvará de bom grado diante dela, uma vez que a tenha conhecido? Quem será capaz de negar-lhe um de seus desejos? Quem resistirá a ser transformado sob o doce domínio de seu amor? Quem não se sentirá estimulado por ela a amar mais a Deus e aos homens? O doce reinado de Maria aplaca a dureza do homem e revela a dignidade verdadeira da mulher. Quantos homens precisam aprender a amar verdadeiramente suas esposas e assumir sua responsabilidade como chefes de família? Quantas mulheres sacrificam sua verdadeira identidade e dignidade, buscando a autorrealização de maneiras erradas? Se todos viessem à escola de Maria e se deixassem formar por sua doce realeza, o Espírito Santo, o Divino Esposo da Virgem, poderia então curar as feridas, desatar os nós, afastar as trevas e restaurar a ordem de Deus em tudo. O domínio do próprio Senhor, que reinará para sempre sobre a casa de Jacó, e o seu reinado não terá fim, se torna visível no doce reinado de Maria. Sob a guia de Nossa Senhora, aprenderemos a dizer a Deus com todo o nosso coração: faça-se em mim, segundo a vossa palavra. E hoje honramos a Virgem Maria com o cântico Deus te salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, em espanhol. Deus te salve, Reina, Madre de Misericórdia, vida, dulzura y esperanza nuestra, Dios te salve. A ti llamamos los desterrados hijos de Eva, a ti suspiramos gimiendo y llorando en este valle de lágrimas.
Ea, pues, Señora, abogada nuestra, vuelve a nosotros esos tus ojos misericordiosos y después de este destierro muéstranos a Jesús, fruto bendito.